Você já tentou vários programas de meditação e nenhum deles tocou muito seu coração? Nenhum deles te deu uma motivação para meditar, para criar um hábito, uma rotina na sua vida? Talvez eles fossem muito genéricos, nenhum deles realmente cuidou da sua alma. Então, a ideia da série de meditações com cristais e chakras é justamente que você se conheça, que você conheça as suas emoções através do sistema de chakras, que são centros de consciência e de emoções no nosso corpo, e usando cristais para cuidar de si. Então, conhecendo os chakras e as suas emoções, você vai poder usar cristais específicos para cada situação da sua vida, para cada momento da sua vida, do seu dia. E assim você vai ter todos os instrumentos de autocuidado e de autoconhecimento para que as suas meditações sejam muito mais profundas e muito mais significativas. Então, a série de meditações com cristais e chakras do Método Cardinal é uma experiência diferente. Tem uma estrutura, tem um passo a passo, um caminho que você segue para conseguir trazer esse bem-estar que você procura nos programas de meditação. Então, tem um guia de emoções que te permite localizar qual emoção que está precisando da sua atenção naquele momento, através dos sistemas de chakras. E aí, cada chakra tem uma pedra específica que vai trazer exatamente a situação de vida que você está precisando organizar. E tem os áudios do Método Cardinal, que são meditações guiadas, que vão tornar toda essa experiência muito mais leve, mais prazerosa e mais significativa para você. Então, para conhecer melhor a série de meditações do Método Cardinal, é só você clicar aqui embaixo e vai ser maravilhoso ter você com a gente.